Bem, pessoal, venho-vos falar de Cláudio Ramos, que confronta Sara Aleixo, a última concorrente expulsa do Big Brother Famosos, sobre a polémica dos pelos. Sara Aleixo esteve envolvida em várias polémicas dentro da casa do Big Brother Famosos e, após ter sido expulsa da gala deste domingo, ontem, a atriz marcou presença no programa da TVI 2 às 10, apresentado por Cláudio Ramos e Maria Botelho Muniz, a fazer um rescaldo da sua participação no reality show. A dada altura da conversa, Cláudio Ramos acabou por recordar o comentário de Sara Aleixo sobre Marie, depois de a aconselhar a depilar-se. E a situação dos pelos que toda a gente falou cá, eu não estou de acordo contigo, porque acho que tu podes ter pelos, ela pode ter pelos, eu acho que tu dirias aquilo que nós diríamos num jantar de amigos. A forma que tu disseste é que talvez tenha sido um bocadinho exagerada, afirmou o apresentador. Não foi um exagero, a conversa veio porque as poucas mensagens ou conversas que me passaram foi que ela nunca tinha arranjado namorado, que queria arranjar um namorado, não se sentia bonita, não tinha autoestima, não se sentia mulher. O facto de eu observá-la a ver e ver ela só com coisas de homens, coisas muito largas. Cláudio Ramos acabou por interromper-se a Sara Aleixo e atirou. Mas ela é mega feminina. Pois é, mas falta aquele lado. Se ela é feminina, devia vestir-se mais feminina, no sentido de não ser tão negativa com ela própria, tão insegura, acrescentou então a atriz. Ou seja, que ainda se enterrou mais porque estes comentários são uma porcaria. Porque se realmente alguém gostar da Marie por como ela é, não vai ligar àquilo que ela veste, como anda ou como deixa de andar. É isto, pessoal. Até o próximo vídeo.